Até eu assustei, não sabia que fazia um barulho tão grande desse daí. Gente, tá aí, ó. É uma polegada o troço lá. Que pancada. Valeu. Puta merda. Falei pra você que era na primeira? Falei que ela ficou quietinha. Hein? Não, ficou quietinha agora, você bate, né? Tira no ar, né? Aí, ó.